pretendemos contribuir de alguma forma para a escola. Nós tivemos aqui um outro momento realizando atividades com acadêmicos da PUC. É, há uma proposta a ser desenvolvida de contribuir com a escola e as suas demandas. A gente só vai precisar articular com as outras pessoas que pretendem atuar aqui para a gente não repetir, talvez, alguma ação que seja muito parecida. E a gente também tem uma questão do processo, que o projeto comunitário, nesse momento, está inscrevendo, digamos assim, as ações para acontecer em 2014. Então, nós temos essa pressa, digamos assim, para que a gente possa definir até metade de dezembro de que forma o projeto comunitário vai poder atuar e contribuir, para a gente poder disponibilizar essas inscrições para os alunos poderem vir, então, lá no ano que vem, a partir de abril, atuando nessa comunidade. Então, talvez a gente possa, em conjunto com a diretora pastoral e pastoral da educação, para articularmos as ideias, para que nós possamos não repetir ações, que de alguma forma a gente possa contribuir ainda, a gente vai conversar com a diretora qual é a possibilidade. Mas a gente tem um pouquinho, a gente precisa antecipar um pouquinho essa definição, né? Nem que a gente faça, talvez, alguma atividade em aberto, os alunos que venham aí, então, definam o que pode fazer. Mas as vagas e as datas, a gente precisa definir até o dezembro, em conjunto com a diretora também, que possa fazer isso. Ótimo. Para eles poderem se inscrever. Isso, senão a gente não consegue. Olha, eu